Qual é a história por trás das vacinas de RNA? Qual o segredo da vida? Bom, do ponto de vista bioquímico, o segredo da vida está em como as células montam todas as proteínas que estruturam e regulam as funções de um organismo, fazendo de um ser vivo um ser vivo. As proteínas são formadas por pequenos blocos chamados de aminoácidos. Existem 20 diferentes tipos de aminoácidos e você pode imaginá-los como peças de Lego. A forma e a função de uma proteína vai depender da maneira como essas diferentes peças são encaixadas. Nos anos de 1950, os cientistas descobriram que esse segredo fica armazenado e codificado no DNA. Cada letrinha dessa aí representa um composto químico chamado de base nitrogenada. A sequência dessas letrinhas no DNA é o que vai determinar a sequência de aminoácidos, e essa sequência de aminoácidos vai determinar a forma e função da proteína. Quando os cientistas descobriram como o DNA funciona, eles logo suspeitaram que o processo de montagem das proteínas dependia também de outra molécula, o RNA. E essa suspeita fez os cientistas sonharem alto, bem alto. Com exceção de bactérias, cianobactérias e arqueias, todos os outros seres vivos que conhecemos são eucariontes. Nos eucariontes, o DNA fica empacotado e muito bem protegido num compartimento VIP da célula chamado de núcleo. O DNA não sai do núcleo de jeito nenhum, porque lá ele está protegido de vírus, radiações e substâncias tóxicas que poderiam provocar mutações e bagunçar todo o código genético. Já o processo de montagem das proteínas acontece nos ribossomos, estruturas que ficam fora dessa área VIP, no citoplasma da célula. Ou seja, para o DNA mandar as informações para os ribossomos, ele precisa de um mensageiro. Na década de 1950, os cientistas achavam que esse mensageiro era um tipo de RNA que fica nos ribossomos, chamado de RNA ribossômico. O RNA é bem parecido com o DNA, mas ele geralmente tem uma fita só e, ao invés de timina, ele carrega uma outra base nitrogenada chamada de uracila. Ou seja, no código do RNA, a letra A é substituída pela letra U. O RNA ribossômico é como um Nokia tijolão, super estável e difícil de ser destruído. Isso fez os cientistas sonharem alto. Uma molécula estável que carrega informações para produzir proteínas poderia facilmente ser usada como um medicamento para curar doenças até então incuráveis. Em 1955, os cientistas chineses já sugeriam a possibilidade de utilizar o RNA para produzir vacinas contra o câncer. A ideia era mais ou menos assim. Ao invés de você dar um medicamento pronto para o paciente, você dá o código para as células desse paciente produzirem as proteínas necessárias para combater a doença. Uma ideia fantástica, mas que com o tempo foi se mostrando tão impossível quanto quebrar um Nokia tijolão. E o motivo é que o verdadeiro RNA mensageiro não tem a resistência de um Nokia tijolão. Em 1961, a comunidade científica recebeu o primeiro balde de água fria. O Estraga Prazeres foi esse artigo aí publicado na revista Nature. Um mensageiro intermediário instável carrega informações dos genes para os ribossomos. Esse mensageiro intermediário também é um RNA, mas muito mais instável e mais fácil de quebrar do que aquele RNA tijolão que fica nos ribossomos. No citoplasma da célula, esse RNA mensageiro é facilmente quebrado em pedacinhos por enzimas chamadas de ribonucleases. À primeira vista, pode não fazer muito sentido o RNA mensageiro ser tão instável. Mas vamos pegar como exemplo a produção de cortisol, o hormônio do estresse. Um dos genes que controlam a produção de cortisol é o gene CYP17.
Numa situação de estresse, esse gene é transcrito em um RNA mensageiro, que nos ribossomos é utilizado para produzir uma proteína que converte colesterol em cortisol. Se o RNA mensageiro não fosse rapidamente degradado depois de cumprir sua função, ele ficaria se acumulando no citoplasma, sinalizando para a célula produzir mais e mais cortisol. Nós ficaríamos eternamente estressados e todo mundo ia virar o alborguete. Eu tô louco? Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco? Eu tô louco? Não, eu não tô louco! Falando em estresse, os cientistas da época devem ter ficado bastante estressados ao saberem que teriam que lidar com essa enorme instabilidade do RNA. A busca desenfreada por conhecimento só traz problema pra nós! Nada é tão ruim que não possa piorar. Em 1963, os cientistas que sonhavam com as terapias de RNA receberam mais um balde de água fria. Esse artigo da Lancet, publicado em 1963, mostrou que quando você injeta RNA em um animal, o corpo desse animal começa a produzir um montão de antivirais que estimulam as células a destruírem o RNA. Isso significa que o nosso corpo reconhece o RNA como um invasor. E o motivo é bem simples. Existem diversos vírus formados por RNA, como o HIV e os coronavírus, por exemplo. Nosso corpo não consegue diferenciar um RNA com potencial terapêutico de um RNA viral. Ele acha que é tudo a mesma coisa e tenta logo se livrar dele. Nesse ponto da história, usar o RNA para tratar uma doença parecia impossível. O RNA por si só já é super instável e o nosso corpo ainda é naturalmente programado para destruir ele. E aí? Como é que faz para um RNA entrar no nosso corpo e durar tempo suficiente para ter um efeito terapêutico? Os cientistas que sonhavam com as terapias de RNA tinham dois grandes desafios pela frente. O primeiro desafio era fazer com que o RNA fosse injetado na célula e não fosse degradado rapidamente pelas ribonucleases. Esse problema começou a ser resolvido nos anos de 1970, quando os lipossomos foram descobertos. Os lipossomos são nanocápsulas de gordura, capazes de proteger e transportar um determinado composto para dentro das células. Em 1978, cientistas descobriram que era possível usar essas nanocápsulas de gordura para transportar RNA mensageiro. Na época, eles conseguiram transportar RNA de coelho para dentro de células humanas, que passaram a produzir proteínas de coelho. O problema da instabilidade do RNA estava praticamente resolvido. É só encapsular ele numa nanocápsula de gordura. Mas isso não resolve o maior dos problemas. Como fazer o RNA passar desapercebido pelo sistema imune? Nos anos de 1990, a comunidade científica ainda via as terapias com RNA com bastante ceticismo. É outra fantasia, é um devaneio, é um sonho de uma noite de verão. As pesquisas com RNA eram bem caras, e as agências financiadoras preferiam investir dinheiro em outras coisas. Mesmo assim, a bioquímica húngara Katalin Karikó insistiu em tentar fazer esse sonho dar certo. Em 1990, Karikó conseguiu um cargo de professora assistente na Universidade da Pensilvânia. Ali, ela concentrou todos os seus esforços para tentar achar uma maneira de fazer um RNA mensageiro driblar o sistema imune. Ela tentou e nada deu certo. O dinheiro para as pesquisas foi ficando cada vez mais escasso. Em 1995, o sonho virou pesadelo. Após tantas falhas, Karikó foi rebaixada de cargo na universidade. Deram a ela duas opções: deixar a universidade ou continuar trabalhando, mas recebendo menos que um técnico de laboratório. Na mesma semana, Karikó recebeu um diagnóstico de câncer.
O marido, que tinha viajado para a Hungria, teve problemas com o passaporte e não conseguiria retornar para o país tão cedo. Caricó chegou a se questionar se era inteligente o suficiente para trabalhar como cientista. Mas mesmo com todos esses problemas e com poucos recursos, ela decidiu continuar trabalhando com RNA no seu laboratório. Demorou, mas a teimosia e a insistência de Caricó deram frutos. Em 2005, ela enfim descobriu como fazer o RNA passar despercebido pelo sistema imune. E para isso, ela usou a teoria da evolução. Durante a evolução da vida na Terra, os seres vivos precisaram criar uma maneira de diferenciar o seu próprio material genético do material genético de vírus e outros parasitas, para que o sistema imune ataque somente o RNA do invasor. Lembra que o RNA é formado por quatro bases nitrogenadas: adenina, citosina, guanina e uracila. O que as células humanas fazem é trocar algumas uracilas por uma molécula parecida, chamada de pseudouracila. A presença de pseudouracilas no RNA é o suficiente para o nosso sistema imune achar que aquele material genético não pode ser atacado. E foi isso que Caricó fez. Ela criou um RNA mensageiro artificial com pseudouracilas no lugar das uracilas. Esse RNA passa despercebido pelo sistema imune e, com a ajuda das nanocápsulas de gordura, ele chega intacto até os ribossomos, onde é utilizado para produzir a proteína desejada. A persistência de Caricó abriu caminho para transformar o sonho da terapia de RNA em realidade. Hoje, Caricó é vice-presidente da empresa de biotecnologia alemã BioNTech. Sim, a mesma empresa que, em consórcio com a Pfizer, desenvolveu a vacina de RNA para o novo coronavírus, a Pfizer-BioNTech. Aqui quem fala é ela, a Pfizer. Tá passada? A vacina da Pfizer usa todas essas tecnologias mencionadas anteriormente. Um RNA mensageiro artificial contém o código para a produção da proteína spike, que são aqueles espinhos do coronavírus. São essas proteínas spike que vão ativar e treinar o nosso sistema imune caso um dia ele precise lutar contra um coronavírus de verdade. Para não ser degradado tão rapidamente, o RNA é encapsulado naquelas nanocápsulas de gordura. E para o RNA passar despercebido pelo sistema imune, as uracilas foram substituídas por pseudouridinas. E sabe aquela história de que as vacinas de RNA causam alterações nos genes? Se você virar o jacaré, é problema de você, pô. Então, ela não faz o menor sentido. Isso porque os genes no nosso DNA ficam super protegidos no núcleo. Vírus de RNA até conseguem se misturar ao DNA lá no núcleo, mas para isso eles usam uma proteína viral chamada de transcriptase reversa, que converte o RNA do vírus em um DNA. As vacinas de RNA mensageiro têm só o RNA mensageiro. Sem a transcriptase reversa, o RNA não chega nem perto de entrar no núcleo antes de ser degradado por uma ribonuclease. É bem provável que a gente ainda ouça falar muito em terapias de RNA. Hoje, sabemos que podemos utilizar o RNA não só para induzir a produção de proteínas desejadas, mas também para inibir a produção de proteínas defeituosas ou indesejadas que fazem mal para nossas células. Muitas pessoas dizem não confiar nas vacinas de RNA, por se tratar de uma tecnologia que foi desenvolvida com muita pressa, muito rápido, em menos de um ano. Mas o que talvez elas não saibam é que as vacinas de RNA são resultado de pelo menos 70 anos de pesquisas. As vacinas de RNA são a prova de que às vezes é preciso tentar o impossível para realizar o incomum. Esse aí é o Everton, ele é mestre em biologia evolutiva e ele faz um doutorado em ecologia na Universidade Federal do Paraná. Ah, e ele é fã do Carl Sagan, mas aí também, quem não é? O Everton é o responsável pela pesquisa e pelo roteiro do Meteoro.exp, o nosso quadro de biologia que você acabou de ver. E o Everton também está lá no Twitter, com mais conteúdo sobre biologia, geralmente agregado na hashtag BioThreadBR, que está aparecendo aí na tela.
Eu ouvi dizer que o Everton fica feliz compartilhando um pouco do que ele conhece com vocês. Então, vocês podem colar lá no Twitter, se vocês quiserem. O Meteoro é mantido graças a uma campanha de financiamento coletivo. Quem participa aparece aqui no finalzinho para receber o nosso agradecimento. Hoje, o Alessandro faz uma homenagem para o filho Derek. Derek, tu me fizeste uma pessoa melhor. Prometo não perder jamais tudo o que tu me deste. Tu sempre serás o meu herói. É isso aí, gente. Beijo!